Salve, salve, ticos! Estou aqui chegando na PG Praia Grande. Ixi, o que tem aqui? Carro quebrado. Deu ruim. Vamos ter que fazer essa entradinha aqui. O bagulho tá louco, tio. Vamos que vamos. Na moralzinha. E nós chega lá, certo? Deixa eu ver se tá gravations. Como diz o parceirinho Motolula, tá piscations. Não tá piscations, mas tá gravations. Farolzitos, farolzitos. Ai, ai, trânsito monstro, moleque. Que isso? Ai, descansar um pouco as pernas. Aí, tá gravando mesmo. Não tô doido não. Ai, meu joelhinho. Tranquilo, bro. Dá pra aumentar aí, Pro Torque. Oi? esportivo, né? É, só que tá modificado, né? No final atrás tem primeiro, lá do túnel. O bagulho tá monstro, fala aí. Não precisa nem buzinar. Mas buzina mesmo assim, é costume, mano. Então. É sempre bom, mano. Vamos que vamos. Tiozão da... Ah, moleque. Isso aqui é nóis. Aí o mano saiu fora. Ele tava falando que o escapamento tava fazendo um barulho no túnel. Ele tava buzinando, tá escutando trá, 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 trá. Mas é ruim, tiozão. Olha, se não toma cuidado, o cara entra com tudo e leva nós. Radarzitos, moralzations. Olha, mano, a 30 por hora aqui. Na moralzinha, né? Aí, estamos chegando. Isso aqui é nóis, isso aqui é nóis. Isso aqui nós é ruim. Cadê? É pra lá. Ai, caramba. Tô chegando. Estamos na rua já. Menos mal. Tá vendo? Escapamento é da hora que o pessoal pelo menos tá sabendo que eu tô chegando, né? Deixa eu ver. Acho que é aqui, 703, se não me engano. 795. Sei lá que número é esse. Carai, cadê o número, tio? E aí, tio, carai. Vamos ver, 703. Que número que nós tem que estar? Ai, carai. Vamos ver. Será que nós chegou? Olha que coisa todo movimentado, da hora, tio. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. O bagulho é 708. Cheguei aqui na frente, ó. Ih.
Tudo escuro, tiozão. ...708 é aqui, não é? 708? 708? Isso. 708, não, 718 aqui. Tô cego mesmo. Muita luz. Obrigado. E aí, tio? Carai, cadê essa rua, tio? Demorou, tamo junto, é nóis, fui!